Já é agora, dia 8 do 5, 11 da manhã, Campeonato Brasileiro tem Flamengo e Botafogo? ah Não tem que fazer, né, galera? Virou empresa? Virou empresa. Melhorou? Com certeza que melhorou, mas... Dos últimos oito confrontos de Flamengo e Botafogo, sabe quantos que o Botafogo ganhou? Isso mesmo, nenhum. Então não tem que fazer, galera. Vai dar 2 a 1 Flamengo... Um do Arrascaeta e um do Gabigol. Pode anotar e me cobrar. Se der qualquer coisa errada, amigão, meu nome não é Zico, entendeu? E aí vocês já comentam aí qual o placar que vai dar esse jogo. Coloca aí nos comentários. Custa nada. Vamos interagir, galera. E é isso aí, já curte, compartilha nos grupos para galera vir aqui me cobrar também. Se der qualquer coisa errada, meu nome não é Zico, amigão. E é isso aí, já me segue para não ficar de fora de um jogo importante porque se o jogo é importante de time grande ai que eu possa